Aí eu olhei para assim, como se eu fosse tomar uma joelha, não tem um carro que bateu na porta do seu olho, mas tinha como virar por Deus. Mas ela estava no terreno, porque naquele dinheiro eu não tinha terminado, é maior que na parte média, é a nascida desse corpo, o romano, digo assim. Thank you.